Centro de entrenamiento de fútbol juvenil municipio de Baucau garante para el futuro sin afate en producir jugador Nebediak. Le justi competição ba futebolista juvenil Sira, centro treinamento futebol juvenil município Baucau garante no fiar katak ba futuro se continua produz jogador dia. Le hirak ne hatou si coordenador centro treinamento futebol juvenil município Baucau Adelino da Silva e ha Baucau. E ha ho si inicio que era 2010, que era se centro juvenil né, quando mais estabelece em município, hanu yona katak atul jogador né, atuba nebe. Então, visão no missão Centro de Futebol Juvenil Timor-Leste e então tem que preparar o jogador, preparar o jogador neve, mas tem que oferecer a seleção nacional, não mostra o clube Sira neve, mas prepara e precisa de ter jogador Sira. Também há uma coisa que vai preparação centro, com a atividade, a preparação para o futuro, há uma coisa que vai ser lá o contínuo, há uma esperança que vai ser para a rua, tinan ida tinan ruha unen katak sei hakatuir na fatin ini maun sira nebe mak oras ni datang bana ya selesa nasional ban oras ni datang iha na klubu premier no segundo divisão hauna ide nema ka esperansa nebe mak hau haunia expectativa nebe mak atu centro futebol juvenil ne boka unela bele lakon ho municipio labele lakon centro nasional mai be tenki ho competemos ho sir siluk nebe mak ya territorio timor larantomak. Ya Fatina Nesan, presidente Centro Treinamento Futebol Juvenil Timor-Leste, Gregorio Correa Hatete, Husuba SZD atuloketan liras ba municipio Seluk, nune bele produstan jogador. Ni ita usimos ba sekretari stadi, partina oi mainnya loke liras tan ba distritu, nebe sidau kizisti, ita halu para izisti. Ba coordenador Bocau e também secretário-geral Raulumba, também foi Rona, subdistrito Sirnepele Mai e Itaigis Titiana, Sebeles, seu diretor-geral, Itarona Rasigba, Abambaru, a Ramqueta Taona, proposta vai ter a gabinete do orçamento da Necare, a Toera Ba. Excelência para Belatinzi, boa tempo durante esse rápido sacrifício para centro de Dané e para os juvenis de Dané. Rafoengne, comissão organizadora loca que era esse jogo para a equipa juvenil Sira, Ramutuk equipa Sanulu, Husi, município Baucau. Zimi Fernandes, Osvaldo Amaral, Ziemen.